Shalom, amados. Shalom. Amém. Amém. Quem está feliz com o Senhor, me diga glória a Deus. Glória a Deus. Amém. Quem crê que o Senhor está aqui conosco, diga aleluia. Aleluia. Amém. Convido você a se colocar em pé, reverência. A palavra inicial do Senhor que será ministrada. Glória a Deus. Lembrando que ainda estamos num país livre para adorar e agradecer o nome do Senhor. Amém? Livro de Mateus, capítulo 20. Louvado seja o nome do Senhor Jesus. Para sempre seja louvado. Amém. Para sempre seja louvado o nome do Senhor. Todos acharam o livro de Mateus, capítulo 20? Versículo 28. Mateus 20, 28. Diz assim a palavra do Senhor: tal como o Filho do Homem, que não veio para ser servido, mas para servir e dar a sua vida em resgate por muitos. Amém? Pode ser assim. Amados, versículo maravilhoso, bastante conhecido. E hoje, quando estava me lembrando que traria a palavra inicial, conversando com Deus, indo para o meu trabalho, falei: Senhor, qual a palavra que o Senhor tem para que eu possa levar aos meus amados irmãos? E como uma flecha em meu coração veio essa passagem, a qual o Senhor nos deixou muitos exemplos quando esteve aqui na terra, para que possamos seguir e tomar como referência em nossas vidas. Nesse mundo, né, que vivemos, de tribulações, a qual o Senhor também deixou gravado na sua palavra que enquanto estivéssemos nesse mundo, passaremos por aflições. E nesse mundo cheio de aflições, o Senhor, quando esteve aqui, Ele simplesmente veio para servir, como diz a palavra. Nós nos preocupamos muito com a correria do dia a dia, nos preocupamos com os nossos afazeres, nos preocupamos com a nossa família, com aqueles que nos cercam, estão à nossa volta, nos preocupamos com o nosso trabalho, muitas vezes com o que há de comer, o que há de beber, o que há de vestir. Temos que fazer as coisas aqui na terra. Nós temos os nossos afazeres, sim, mas muitas vezes nos esquecemos que estamos aqui também para servir as pessoas. Estamos aqui para alimentar as pessoas, não somente como de costume aqui no nosso ministério, para trazer o provimento, trazer as primícias para ajudar os mais necessitados, mas para alimentar o povo que necessita aí fora do principal alimento, que é a palavra do Senhor. Estamos aqui na terra como instrumentos de Deus. Muitas vezes nos achamos incapazes, achamos pequenos, achamos que podemos não ter o conhecimento necessário para falar da Bíblia, mas Deus, através do seu Filho, quando esteve aqui na terra, Ele falava de forma simples ao seu povo. Aleluia. E o seu povo entendia. Às vezes Ele falava
e fazia comparações através das analogias, mas o seu povo o compreendia. Aleluia. Então não se ache capaz de falar do amor de Deus, não se ache capaz de falar da palavra do Senhor, porque você é um instrumento de Deus aqui na terra. Glória a Deus. Você veio aqui para servir. O alimento mais precioso que o Senhor colocou na minha mão, colocou na sua mão, que é a sua santa palavra. Aleluia. Esse alimento é o que nos fortalece, é a vitamina necessária que nos capacita para cumprir tudo aquilo que Ele tem colocado em nossas mãos. É o que nos fortalece para seguirmos dia a dia, enfrentando as batalhas, transpondo os obstáculos, porque pode ter certeza, virão obstáculos sim, virão sim os momentos adversos, mas tenha certeza que o Senhor, em todos esses momentos, Ele está comigo, Ele está com você. A própria palavra do Senhor diz que a sua mão está estendida para abençoar o seu povo, então ela não está encolhida. A mão de Deus está estendida para me abençoar, para te abençoar. Porque o Senhor tem alegria para entregar aos seus filhos os seus preciosos presentes. O que precisamos estar é direcionados pelo Espírito Santo do Senhor. O que precisamos estar é na casa do Senhor, entre irmãos, congregando uns com os outros, como diz no livro de Salmos, capítulo 133, onde os irmãos se reúnem, onde há união, onde há comunhão, ali o Senhor ordena a bênção. Então, onde tem comunhão, onde os irmãos se congregam, onde os irmãos se unem, ali o Senhor ordena a bênção. Então eu convido você a se colocar de pé para receber a sua bênção. Aleluia! Glória a Deus! Pegue as suas mãos aos céus. Feche os seus olhos. Eu não sei o que você precisa, eu não sei o que você necessita. Mas de uma coisa eu tenho certeza. O Senhor se alegrou de você estar aqui. Você não veio por vontade própria. Você não veio aqui nesse local, nesse ministério, esta noite, por vontade própria ou por desejo próprio. Você veio aqui porque o Espírito Santo te impulsionou. Glória a Deus! Porque o Espírito Santo de Deus estava te esperando. Porque o Espírito Santo de Deus estava aqui, ó, preparando tudo, do melhor alimento, para que eu e você possamos nos saciar, que é a sua palavra. Papai querido, obrigado, Senhor, pela rica oportunidade de podermos estar na Tua casa, estarmos, Senhor, diante do Senhor, diante da Tua preciosa presença. Nos dobramos diante de Ti, porque o Senhor é Deus, o Senhor é bom, e a Sua misericórdia dura para sempre. Ao Senhor seja dado toda a honra, toda a glória, todo o poder, todo o louvor, toda a adoração. Diante da Tua majestade santa, Senhor, eu peço perdão das nossas falhas, dos nossos pecados, das nossas imperfeições. E peço a Ti neste momento, Senhor, que o Senhor nos visite, desde o alto da nossa cabeça até as plantas dos pés. Que o Senhor nos limpe, Senhor. Tira do nosso coração, da nossa alma, do nosso espírito, tudo o que te desagrada. Limpa-nos, Senhor querido, para que nós possamos estar aptos a receber o toque precioso do Teu Espírito Santo, que já estava nos esperando aqui esta noite. Já estava nos preparando, Senhor, aquele tudo mais precioso alimento do Senhor. Pai, obrigado. Obrigado pelos seus grandes feitos em nossas vidas. Obrigado pelos seus livramentos diários. Obrigado pelos milagres que o Senhor já
reuniões de nossas vidas, mas acima de tudo, obrigado por tudo que o Senhor fez por nós naquela cruz, Senhor Jesus. Obrigado, Deus soberano, Criador dos céus e da terra, de tudo que há na terra, debaixo da terra e de todo o universo, por ter dado o seu único filho. Tudo isso, Senhor, por amor a nós. Obrigado, Espírito Santo de Deus. Eu, Senhor, retenerei a baixa. Recantará a lavanda, xeria da loja, xerecala, lavanda. Preparei tudo para esta noite. Yanarara lavaya, radecandere malacha. Eu temei seis anjos. Recalavandera lavacha, recantará. Com as espadas, recantará a baia, desembanhadas, recantará a baia, e as bandejas, recantará a baia, cheias, as bandejas cheias, recantará a baia, para vos entregar esta noite, a raga de eles. Senhor, tem me agradado deste povo. Recantará, cantará, yerexerarai. E digo, rei, ela vai, filho meu, olhe lá embaixo. Recantará. Olha aquele povo que me adora. Derrame sobre eles, filho meu. Deste óleo precioso que verte no meu trono. Porque o Senhor tem me agradado. Este povo. Prepare-se, povo meu. As boas novas estão para vir sobre este ministério. Atente seus sinais. Porque o Senhor tem me agradado de vós. O Senhor está aqui, igreja. O Senhor estava nos esperando. O Senhor já preparou tudo essa noite. Então eu convido você a somente adorar, glorificar e exaltar. Amém? As palmas do nosso Senhor. E o principado está sobre os seus ombros, e o seu nome será
nome dele há todo poder. Amados, eu quero ler algo para você que o Senhor falou muito comigo hoje. Não há outro Deus. O nosso Senhor, Ele é único. Ele é o único Deus. Diz assim lá em Isaías 45, 5 e 6. Ouça bem. Eu, isso é o Senhor que está dizendo. Eu, e somente eu sou o Senhor. Não há outro Deus além de mim. Embora você não me conheça, eu lhe dou força para lutar. Faço isso para que dê, para que de leste a oeste o mundo inteiro saiba que além de mim não existe outro Deus. Eu e somente eu sou o Senhor. Eu quero Deus. Ele é único. Por isso não tem que a gente procurar outros lugares, ir por outros caminhos. Temos que segui-lo. Porque Ele é o único. Ele é o único que pode mudar a nossa história. Ele é o único que pode nos levar até uma vida eterna poderosa. Você crê? Eu creio. Diga aí para o seu irmão, Ele é único. O nosso Deus é o único. Quando nós entramos na presença dEle, nós ficamos tão impregnados dEle, que o Seu perfume fica em nós. Quem tem o cheiro de Cristo aqui? Quem tem o cheiro? Não tá aqui, não tá aqui.
saudades de vocês, glória a Deus. Louvado seja o nome do nosso Deus, amém? Glória a Deus, vamos já abrir a palavra do Senhor, obrigada. Ministério de louvor, ministério de dança, abra comigo já primeiro no livro de Tiago, capítulo 1. Tiago, capítulo 1. Lá pro final da Bíblia, vamos procurar o tal do Tiago. Será que tem? Glória, glória a Deus. Tiago, cadê Tiago? Sumiu da minha Bíblia, Tiago? Será que tem? Será que na minha Bíblia tem? Depois do livro de Hebreus você encontra o Tiago, tá bom? Capítulo 1. A folhinha está muito para lá. Versículo 12. Tiago 1, 12. Abençoado é o homem que resiste à tentação, porque, tendo sido posto à prova, receberá a coroa da vida, que é o Senhor, que o Senhor prometeu aos que o amam. Que o homem algum, ao ser tentado, diga: por Deus sou tentado, porque Deus não pode ser tentado pelo mal. E nenhum homem tenta. Mas cada homem é tentado quando atraído e seduzido pela sua própria concupiscência. Depois, havendo a concupiscência concebido, gera o pecado, e o pecado, sendo consumado, gera morte. Não erreis, meus amados irmãos. Toda boa dádiva, todo dom perfeito vem do alto e desce do Pai das luzes, em quem não há mudança nem sombra de variação. De sua própria vontade gerou-nos pela palavra da verdade, que para que fôssemos como primícias das suas criaturas. Aleluia. Querido Deus, nós queremos ouvir a tua voz, te agradecemos. Aleluia. Eu te louvo por estar aqui na tua casa hoje, por colocar, Senhor, a minha vida diante de ti, para abrir o meu coração para ouvir a tua palavra, para receber a tua palavra. Continue abrindo as escrituras neste lugar, Espírito Santo. Continue abrindo o nosso entendimento para compreender, o coração para entender as escrituras, Senhor Jesus. E move neste lugar com os anjos que o Senhor já mostrou ao teu filho, que eles se movam e façam exatamente aquilo que o Senhor ordenou que eles fizessem. E que a palavra do Senhor, que cura, que liberta, que transforma, que dá vida, que traz o entendimento, que traz o direcionamento, que corrige, Senhor, venha ser liberada essa noite sobre cada um de nós, e que possamos ser tocados pela tua verdade, porque a tua verdade liberta, a tua palavra é poderosa, Senhor, e nós queremos ouvir o que o Senhor tem para nós, em nome de Jesus. Amém. Pode se sentar, meus amados. Vamos falar sobre tentação e provação. Vamos ouvir o que Deus tem preparado. Amém. Discernindo a tentação, discernindo a provação. Tentação e provação são coisas diferentes, totalmente diferentes. Mas as duas trazem uma situação para ver como é que nós estamos, como é que está a nossa vida, onde está a nossa escolha, aquilo que nós vamos ou não fazer, escolher, o caminho que vamos ou não andar. E eu quero falar um pouquinho sobre isso. Jesus também foi tentado, nós sabemos disso. Em Mateus capítulo 4, Jesus é levado pelo Espírito para ser tentado no deserto, porque ele precisava passar por aquela situação. Então o diabo tentou a Jesus. Então toda tentação, ela vem do diabo. O diabo, ele vem com coisas que o nosso coração muitas vezes deseja. Ele vem, não vem com coisa ruim não, ele vem com coisa boa. E ele vem colocando a tentação no nosso caminho como um obstáculo
para nos paralisar, para impedir que a gente chegue no alvo que Deus determinou. A tentação que o inimigo faz, que ele coloca, é para parar o propósito de Deus em nossa vida. E toda a tentação, ela gera o pecado. Toda tentação gera pecado. Quando Jesus foi tentado, ele foi tentado para pecar contra Deus e para que ele fosse impedido de cumprir o propósito de Deus na vida de Jesus. Se Jesus tivesse sucumbido ao pecado, sucumbido à tentação, certamente não estaríamos aqui hoje. Verdade. Não é verdade? Nem existiria igreja, não existiria o povo de Deus se ele tivesse sucumbido, caído na tentação. Então veja, Jesus, ele foi tentado. Vários obstáculos o inimigo colocou. E Jesus venceu cada obstáculo com a palavra. Aleluia. O diabo então vem e coloca a palavra, distorcendo a palavra, para que Jesus caia no erro, para impedir o propósito de Jesus, para que Jesus cumprisse o propósito de Deus para a vida dele, para salvar toda a humanidade. E Jesus então usa a palavra, repreende o inimigo pelo poder da palavra. Então, a tentação não é algo ruim, é algo bom. Calma, vou explicar. Porque tudo que é oferecido é bom. Porque se fosse ruim, não é uma tentação. Concorda? Se fosse uma coisa ruim, é ruim, não é saber disso aqui, né? Não. Mas tudo que é oferecido é bom. É a bandeja oferecendo os manjares, oferecendo as delícias. E tudo coisa que a gente quer. Tudo coisa que a gente tem o desejo. Não é? E Deus, ele vem dando alerta para nós esta noite, que nós precisamos discernir. Nem tudo que vem assim, ó, veio da parte de Deus. Nem tudo que vem de mão beijada veio da parte de Deus. Nem tudo que veio tão facinho, aquela porta que se abriu, aquela pessoa que apareceu no caminho, aquela situação que parece tão boa, nem tudo vem da parte de Deus. Então nós precisamos discernir se é uma cilada, se é uma armadilha, se é algo que vai se tornar um obstáculo que vai impedir a nossa caminhada, o nosso crescimento. A tentação, ela vem para impedir o propósito de Deus em nossa vida e vem como um obstáculo. E nós precisamos observar que toda tentação também traz para nós, se vigiamos, se tomamos cuidado, se estamos atentos, traz um amadurecimento espiritual. Amém. Quando vencemos cada situação que nos é colocada para errar, nós temos um crescimento espiritual. Aleluia. Um amadurecimento espiritual. Podemos passar por um novo nível espiritual. Podemos subir um degrau no reino, né, no mundo espiritual, do que se diz de conhecimento. Por isso, quando somos tentados por alguma situação, nós temos que buscar do Senhor o revestimento para vencer aquela situação. Então nós vamos ter um amadurecimento espiritual. Glória a Deus. Agora, quando a gente cai, a gente fica paralisado, fica propósito de Deus em nossa vida fica estagnado, parado, não progredimos, não vencemos, podemos até recuar do nível que nós estávamos, podemos às vezes descer alguns degraus e podemos ficar parado e a nossa maturidade ali fica parada. Não crescemos, pelo contrário, podemos até regredir. Então nós temos que estar atentos, vigilantes. Como se faz isso? Estando na casa de Deus, orando, jejuando, lendo as escrituras. Aleluia. Estando atento, não sendo impulsivo diante de coisas que aparecem em nossa frente. Ah, já peguei e pronto, caiu na armadilha.
pensando, refletindo, perguntando para Deus: Senhor, isso aí vem do Senhor, não vem do Senhor? É bom para mim, não é bom para mim? É o que o Senhor tem preparado, não é o que o Senhor tem preparado? Está me parando? Porque às vezes, vamos dar um exemplo, a gente pede um emprego para Deus. Senhor, me dá uma porta de trabalho. Blá, blá, blá. Deus dá a porta de trabalho. Tá. Agora, a gente precisa ver que muitas vezes há portas que se abrem para nos afastar da casa do Senhor, nos afastar da presença de Deus. E aquela porta parece aquela porta mágica, né? Seus problemas acabaram, né? Aquela porta mágica, poderosa. E às vezes é uma porta que está te afastando da casa do Senhor. Eu estou dando um exemplo. Então pode ver tantos outros exemplos, desde amizade, relacionamentos, situações, enfermidades que vêm, né, para impedir, vamos dizer assim, a nossa vida no crescimento espiritual. A palavra de Deus, eu quero que você abra Mateus 26, 41. Então, quando há uma tentação, nós precisamos vigiar, ficar atento. Por isso que a palavra nos ensina que a gente não pode se embaraçar com as coisas desse mundo. Eu não posso ficar distraído com as coisas deste mundo. Mateus 26, 41 vai nos ensinar assim. Veja aí. Vigiai e orai para que não entreis em tentação. Na verdade, o espírito está pronto, mas a carne é fraca. Muito bem. O teu espírito, ele está pronto. Quando você tem um encontro verdadeiro com Jesus, quando você entrega a sua vida ao Senhor Jesus, o teu espírito, ele, que estava morto, dormindo, ele é vivificado. Aleluia. Ele é fortalecido. Ele se torna vivo e atuante. Amém. O teu espírito, porque nós somos espírito, possuímos uma alma e residimos um corpo. Uma hora esse espírito, ele vai sair daqui. Como a palavra de Deus diz, o espírito volta para Deus que o deu. Essa carne vai para o pó. Então, esse espírito, ele já está em contato com Deus, vivificado, tratado pelo Espírito Santo. Aleluia. É o meu espírito, é ele que entra em contato com Deus, porque Deus é espírito. Importa que os seus adoradores o adorem em espírito? Aleluia. É verdade. Então, o meu espírito está pronto. O meu espírito sabe exatamente qual é a vontade de Deus. O meu espírito sabe exatamente o que eu tenho que fazer. O meu espírito sabe exatamente o propósito de Deus e o que eu tenho que fazer, o que eu tenho que executar, o que eu tenho que falar, da onde eu tenho que sair, aonde eu tenho que ficar. Tudo, ele já está pronto. Aleluia. Agora, a minha alma precisa ser tratada. A minha alma são as minhas emoções, a minha vontade. A minha alma não pode ser subjugar o meu espírito. O meu espírito é que tem que. A minha alma tem que entender que eu tenho que, ó, diminuir bastante. Ficar quietinha e deixar o meu espírito, que entra em contato com o Espírito de Deus, trabalhar no meu coração e tratar aquilo que precisa ser tratado. Aleluia. Mas muitas vezes, essa carne que é fraca, que deteriora, que fica doente, que tem suas vontades e que tem suas necessidades boas e ruins, essa é que cai em tentação. Por isso a minha carne não pode estar tão enfraquecida. A minha alma não pode dominar tanto a minha carne, e a minha carne não pode dominar tanto a minha alma. Eu tenho que ser uma pessoa espiritual e não carnal. Aleluia. Então, a minha carne é que não vigia e cai em tentação. Porque a minha alma acaba ajudando ela. Agora, se a minha alma está guardada no Senhor, o meu espírito fortalecido, a minha alma tratada, o meu corpo resistirá. Aleluia. À tentação. Glória a Deus. Porque a minha alma está ligada verdadeiramente ao Senhor, ao Espírito Santo, tratado minha mente, minhas emoções, meus sentimentos, estão tratados. Então o Espírito está ok. O tratar é na alma e no corpo. Então eu tenho que vigiar.
e orar, ó, os dois juntos, né? Vigiar e orar. O que é vigiar? Ficar atento. Tem gente que anda do mundo assim, desapercebido, distraído. Ai, quando vi cair, quando vi tropecei, quando vi pensei na armadilha, quando vi o diabo me empurrou, o diabo. Oxa vida, né? Coitado do diabo. O diabo deve estar com depressão. Tanto que a gente joga a culpa nele. Muitas vezes, nós é que não vigiamos, nós é que não estamos atentos, nós é que não estamos andando, olhando para onde estamos andando. Caímos na pedra de tropeço, muitas vezes. Caímos em armadilha, porque nós estamos. O quê? Financeiro. Né? Nós temos que prestar atenção no nosso caminhar nessa terra. Verdade, porque tudo são escolhas. Não existe, quando eu vi, eu fiz. Quando eu vi, caí. Porque o pecado, ele é como um ovinho de cobra, que ele é colocado aqui, ó. E para o ovinho de cobra eclodir, quebrar, e a cobrinha sair de lá, tem que haver o quê? Tem que chocar. Deu para entender? Sim. Tem que chocar. E para chocar, fica ali, esquentando, esquentando, igual ovo de galinha. Esquentando, esquentando, daqui a pouco, pum! Agora, se imediatamente, quando aquele ovinho de cobra que é lançado, botado pela serpente Satanás, e a gente imediatamente já tira do nosso pensamento, já tira do coração, não há o que chocar. Aleluia. Concorda comigo? Não tem como chocar. Não tem como vir. Ah, quando vi, falei nada. Estava cheio o coração, por isso falou. Estava cheio o coração, estava cheio o entendimento. Então o pecado praticou. Praticou, isso mesmo. Veio a existência. Então, a tentação é estar vigilante. O espírito está, ó, prontinho. Ok. Mas a minha alma, que são as minhas vontades, o meu pensamento, quem eu sou, minha alma é o psique. Quem eu sou? Eu sou a Cristiane. Os meus desejos eu sei quais são. As minhas vontades eu sei quais são. São boas ou não? Vontades boas, desejos bons ou não. Não é verdade? Agora a carne, a minha alma, se mandar na carne, ela vai ser destruída. Agora se a minha alma está, por isso que Jesus disse, toma a tua cruz e siga-me. Você vai ser crucificado da cruz? De jeito nenhum. A tua alma é a tua vontade, os teus desejos que vão te afastar daquilo que Deus tem para a tua vida. Então o inimigo coloca obstáculos, cabe a você, cabe a você, cabe a mim. Ou eu paro, ah, isso é um obstáculo, não vai. Não. Ou eu pulo, ou eu desvio. Certo? Satanás põe a tentação. Ou eu caio na tentação, ou eu pulo, tipo assim, né? Caio fora, ou desvio dela, ou eu fico parado ali. O caminho é um só. E no meu caminho são colocados obstáculos para que eu seja tentado. Isso vai acontecer com todo mundo? Vai. Há uma vez só na vida? Não. Porque o inimigo, ele não brinca de ser diabo. Ele é, na verdade. Ele é. E acabou. Então, o objetivo dele, o trabalho dele, é parar você. É me parar. Então, cabe a mim. Ou eu deixo ele me parar, ou eu paro ele. O que vamos escolher? Deixar o diabo nos parar ou pará-lo? Bloquear. É? Ninguém respondendo, Deus. Parar. Ai, Jesus, ajuda, pastor. Ajuda, pelo amor de Deus. Meu Deus. Volta logo a Tiago. Esse Tiago. Capítulo 4, versículo 7. Olha que interessante. Como é que você para o diabo de agir, aleluia, na sua vida? Como é que será? Meu Deus do céu. Diabo? 4, 7. Sujeitai-vos
pois a Deus que resistia ao diabo e ele fugirá de vós. Aleluia. Como é que se para o diabo dizendo não? Não quero, não aceito, não vou cair nisso, não vou fazer isso, não vou agir assim, não vou. Não, não, não. Isso é resistir ao diabo. Aleluia. Agora tem que falar assim: ah, o diabo me passou uma rasteira e eu caí. Se você estivesse olhando o caminho que você está andando, você tinha quebrado a canela dele e passado por cima. Verdade. Você nunca aprendeu a dar uma voadora gospel? A gente só pode fazer isso com o diabo. Com as pessoas não. Dá-lhe uma voadora, quebra a canela dele. Agora a gente fala assim, sabe aquela? Ah, caiu. Somos sujeitos, infelizmente, à queda. A queda é do homem, mas o levantar é de Deus. Aleluia! Pastor, e agora? Caí, não vi, não vigiei, não orei, e caí. Levanta. Pronto. Ó. Aleluia! E vamos à frente, velho. Vambora. Ui, agora caí, vou ficar caído. É isso que o diabo quer. Não tenho forças para me levantar. Já ouvi muito isso. Não tenho forças para recomeçar. Não tenho forças para voltar. Não tenho forças. Mas eu quero dizer para você que há um Deus Todo-Poderoso. Que se você falar, Jesus, não estou conseguindo levantar, ele vem, te pega no colo, te ajuda. Aleluia! Porque ele não quer te ver caído, ele não quer te ver destruído, ele não quer te ver doente, ele não quer te ver aniquilado. Ele venceu a tentação. Ele diz: eu te ajudo. Eu te ajudo. Glória a Deus. Só que o diabo, ele precisa ouvir um não. Porque o diabo é que nem uma criança birrenta. E quando você fala não, fale não. Não, acabou. Não tem. Não, que dozinha, fala não. Não, você não faz parte da minha vida. Eu não quero você na minha vida. Eu posso ter até caído, eu posso até ter tropeçado aqui, mas eu não vou mais sucumbir, eu não vou mais cair nessa tentação, na sua lábia, nem naquilo que você pode me oferecer, porque há um Deus e eu escolhi andar na presença do Senhor. Glória a Deus. Só há um Deus. Graças. Foi cantado isso, foi cantado isso. Há um Deus. E também, o que você tem que fazer? Fugir. Foge da tentação. Tem gente que fala assim: não, eu sou forte, eu vou ficar cara a cara com a tentação, pra saber que eu sou uma ungida de Deus. Cai fora, não precisa mostrar nada. O céu está vendo, o inferno está vendo se você é ou se não é ungido. Vai para aquilo que Deus determinou para você. Foge daquilo que é a aparência do mal. A palavra de Deus fala da aparência do mal. Sai fora. Sai fora. Verdade, Deus. Abre aí comigo. Vamos lá. 1 Coríntios, capítulo 6, versículo 8. A gente fica. Não dá para brincar com a tentação. Não dá para brincar. Não, eu vou ver agora se eu resisto. Vai. Não perde tempo com isso. Vai. Vai para lá. Olha aí do que diz aqui. 1 Coríntios 6, 18 fala assim: fugir da fornicação. Todo pecado que o homem comete está fora do corpo, mas o que comete fornicação peca contra o seu próprio corpo. Então aqui está falando um dos tipos de pecado. Fornicação é sexo sem casamento. Isso que significa fornicação, tá? Mas vamos até a palavra fugir. Se é para fugir de um pecado, é para fugir de todos. Aleluia, amém. Resistir o diabo e ele fugirá de vós. Mas você também tem que fugir das coisas erradas, da aparência do mal, da palavra do mal, de atitudes. Sai fora, você não faz mais parte dessas coisas. Deus não te chamou para isso. Deus não te chamou para isso. Deus te chamou para viver em graça como filho. Amém. E uma outra parte importante, quando há tentação e às vezes a gente cai e faz alguma coisa que não deve, Salmo 32, 5, nós precisamos pedir perdão ao Senhor. Aleluia. Perdão, Senhor, perdoa, ele perdoa, perdoa. Só que o maior problema é que o inimigo, ele vem com acusações, vem jogar na cara.
Olha, tem um ditado que fala assim: olha, quando o diabo vier acusar você, jogar na tua cara os teus pecados, o teu passado, lembra ele do futuro dele. É, inferno. O diabo quer lembrar o seu passado? Lembra do futuro dele. Salmo 32, 5 diz assim: eu reconheço o meu pecado diante de ti, e a minha iniquidade eu não escondi. Eu disse: confessei ao Senhor as minhas transgressões, e tu perdoaste a iniquidade do meu coração. Glória! Oh, temos que confessar. 1 João 9: se confessarmos os nossos pecados, ele, Jesus, é fiel e justo para nos perdoar de todos os pecados e nos purificar de toda injustiça. Justiça. Aleluia! Agora, não fica dormindo no ponto. Verdade, Deus. Fica atento, porque todo dia tem um obstáculo para você. E aprovação? Muito bem, então vamos para a aprovação. Aprovação, nós somos provados por Deus. No caminho, Deus também coloca o obstáculo. Mas esse obstáculo que Deus coloca é para saber o que está dentro do nosso coração. A intenção do meu coração. Então, na caminhada, eu tenho que discernir quando eu estou sendo tentada pelo diabo. E a tentação vai me levar, vai gerar o pecado e vai me afastar de Deus. Ou quando eu estou sendo provada por Deus, porque Ele tem algo superior para entregar na minha mão. Eu quero ver o que está no seu coração. Eu quero examinar o seu coração. Então eu coloco alguns obstáculos. O que você vai fazer com os obstáculos? Reclamar, murmurar, praguejar, ficar parado esperando que o anjo remova o obstáculo? Ou você vai transpor o obstáculo? E fazendo isso, você vai ter maturidade espiritual. Aleluia, Senhor. Senhor, eu resolvo avançar e não ficar parada aqui no seu obstáculo. Aleluia. Então, se eu resolvo avançar e não ficar parado no obstáculo, eu vou para um outro nível espiritual. Eu vou subir um degrau espiritual. Eu vou ir além daquilo que Deus determinou para mim. Eu vou chegar no alvo que Deus determinou para que eu chegue. Deus está dizendo: eu permito provações, sim, no mundo, tereis aflições, tem de bom ânimo. Eu venci o mundo. O diácono Ricardo falou isso aqui. Presta atenção. Deus permite as provações para que você seja aprovado e colocado sobre algo superior. Deus permite provações para ver como é que está o teu coração. Porque aquilo que Deus tem para realizar na tua vida, ele é tão grande, é tão poderoso, é tão maravilhoso, que se você não buscar um crescimento espiritual, uma maturidade espiritual, você não conseguirá administrar a grandeza que ele tem determinado para você na vida. Aleluia! Então, a aprovação de Deus, ele vai observar o nosso coração para nos tratar, para nos curar, para nos libertar, para nos sarar, para que a nossa fé seja fortalecida, porque senão não vamos conseguir administrar o que ele tem. E o que ele tem é poderoso. Aleluia. O que ele tem é surpreendente. Amém. O que ele tem pode simplesmente transformar a tua vida em todas as áreas. Eu creio. Desde dons, talentos, ministérios, mas desde coisas que ele coloca na tua mão, até mesmo bens financeiros. Aleluia. A tua família, a tua casa, o teu trabalho, tudo isso está incluído. Mas ele permite obstáculos, provações. Coloca obstáculos. Porque diante dele, o que ele tem adiante, não dá para beber espirituais. Não dá para aquele... Olha, amados, o mocotó lá na frente é grande. Agora, quem toma leite, se não crescer para comer o mocotó lá adiante, ou uma comida mais pesada lá adiante, vai dar ruim. Vai dar ruim. Vai dar uma digestão, uma congestão. Então,
Você quer ficar a vida inteira só no leitinho? Então fica parado na provação. Presta atenção, a pessoa que ela entra ano e sai ano é a mesma provação. Ah, é muita provação, todo deserto. É ano e sai ano é a mesma coisa. Não são várias provações, é uma provação só. É um deserto só. É que ela não saiu do obstáculo. Então fica ali, ó. Então se a minha vida ou a sua vida está ano após ano, só nisso, começa a identificar. Houve um obstáculo e eu não saí daquele obstáculo. Então fica só girando. Não é que são várias vezes, várias coisas, é apenas uma coisa só. Aquela provação ficou ali. Até que a gente entenda. Entenda que Deus quer crescimento, amadurecimento, constância, compromisso, fidelidade. Aí eu vou receber o entendimento de que tem um obstáculo aqui e que não é Deus que vai tirar o obstáculo. Não é Deus que vai tirar a provação. Sou eu que vou passar por ela. Aleluia. Você vai passar. Tem que passar. Porque eu tenho que crescer. Deus, tira esse obstáculo. Foi ele que pôs. Tira. Se você não aprender a se alimentar correto aqui, de comida leve, igual o bebê, leite, depois a pastosa, depois vai introduzindo os outros alimentos, como é que você vai comer uma comida mais sustância, com sustância lá na frente, que são as revelações poderosas que Deus preparou para você, para a igreja, para o povo dele. Então ou você fica lá, ou então faz assim, vai e volta, né? Vai e volta, e bate, e não sai dali. Porque não está orando, não está vigiando, não está constante na casa do Senhor, não está sendo fiel e não está discernindo. E Deus está dizendo: cresce. Agora é hora de transpor o obstáculo. Vai, dá um passo de fé. Anda, faz o que eu mandei. Senhor, olha o obstáculo. E Deus está falando: minha filha, pula o obstáculo. Então a provação vem para Deus sondar o coração. Abre comigo a palavra do Senhor em Provérbios 17, 3. Louvado seja Deus. Depois de Salmo, vamos ver aqui Provérbios 17, 3. Olha que interessante. Aleluia. O crisol é para a prata e o forno para o ouro, mas o Senhor prova os corações. Deuteronômio fala isso: olha, eu te provei, eu permiti isso, permiti aquilo para ver o que estava dentro do seu coração. Se você observar os salmos, ele fala que o Senhor sonda o nosso coração ou esquadrinha o coração. Sabe o que é isso? Sondar é ir no mais profundo, pega uma sonda. Sabe, no navio não tem um sonar? E ele vai fazendo barulho, pi. Você já viu um filme assim? Aí pi, pi. Porque ele está vendo a profundeza. Para não ter perigo do navio bater num obstáculo. Esquadrinhar. Quem aqui na escola? Quem está estudando é mais fácil, né? Pegou já aqueles livros assim, aqueles cadernos, tudo quadriculado. Eu já. Desenhar assim. Aquilo é esquadrinhar. É fazer vários quadrinhos e ter, examinar cada quadrinho daquele livro. É isso que Jesus faz no nosso coração. Ele examina cada cantinho do nosso coração. Glória a Jesus. Para saber o que está? Aqui dentro. Qual é a intenção? E o coração, irmãos, é a alma. Qual a intenção da sua alma diante de mim? Qual a intenção? Lembra os
espírito está pronto, a carne é fraca, mas a alma está ali no meio, dizendo, ou o espírito é a carne que vai mandar em mim. Ou o espírito é a carne que vai mandar em mim. Então Deus está aprovando para saber o que aqui, ó. Porque às vezes, irmãos, a gente quer bênção, quer bênção, quer bênção. Quantas vezes eu já vi muitos, eu sei que muitos aqui devem ter visto também. Pessoa vem na igreja e ora, e faz campanha, e jejua, e vai, e ora, e tá, e de madrugada. Nossa, vira até piruleta, planta bananeira, tudo. Recebe a bênção, ó, até logo, tchau. O que, que Deus viu no coração? Interesse. Só por aquilo ali. Aí daqui a pouco a água começa a subir, né? Aí mesma coisa. E às vezes Deus permite as provações para ver o que está no coração. Porque como é que Deus vai te dar um tesouro? Como é que Deus vai me dar um tesouro? Que são as bênçãos, vitórias, dons, talentos. Se o meu coração estiver fora do propósito dele. É, Senhor. É? Então vamos lá, mais um pouquinho. A gente achar tudo que a gente tem que achar. Salmo 39, 23. Volta lá no Salmo. Salmo 139, 23. Nós precisamos vigiar para não deixar o orgulho, a vaidade entrar no nosso coração. Manter nosso coração sempre humilde, dependente dele, resistindo ao inimigo e nos sujeitando ao Senhor. Salmo 139, versículo 23 e 24, assim: sonda-me, ó Deus, e conhece o meu coração, prova-me, e conhece os meus pensamentos, e vê se há algum caminho perverso em mim, e guia-me pelo caminho eterno. Aleluia. Ó Senhor, dá uma olhadinha aqui dentro. Vamos falar o nosso português. Dá uma olhadinha aqui dentro, tudo assim, cada cantinho. E vê se tem algum mal aqui dentro. Vê se tem algum pensamento, alguma coisa, algum sentimento. Que o negócio está esquisito, está fora da sua palavra. É isso aí que está dizendo. Senhor, veio, o Senhor me mantém no caminho eterno. Que caminho eterno é esse? É o caminho da eternidade. Aleluia. Da salvação. Obrigado. E nós temos a salvação em Cristo Jesus. Glória a Deus. E aí, como é que está o teu coração? Entendeu a diferença de tentação e provação? Amém. Então nós temos que discernir. O que é discernir? Saber qual é qual. Mas uma coisa eu falo. As duas, você tem que transpor o obstáculo. É. As duas, você tem que continuar o caminho da eternidade. O inimigo, ele vai tentar te tirar do caminho da eternidade, enviando tentações, parando o propósito de Deus. Esse é o objetivo dele. Mas Deus permite provações para você crescer, para você ter maturidade, para você ir avançar. O diabo te quer te parar, Deus quer que você avance. O diabo quer tirar, Deus quer te entregar. O diabo quer roubar, mas Deus quer restituir. Aleluia. Obrigado. Então eu tenho o quê? Dar uma voadora no bichão e continuar. Ir para frente, né? Ir para frente. Então o diabo, ele vem com a tentação. O objetivo dele é que eu e você possamos ceder ao pecado, né? Mas Deus não. Deus, até ao contrário, ele quer te fortalecer, você crescer, ter maturidade, porque ele tem algo excelente. Muito lá na frente. Glória a Deus. Amém? Amém? Amém. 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 Eu vou encerrar aqui. Amém? Obrigada. Porque tu és maravilhoso. É isso que papai queria falar comigo e contigo. Obrigada, amém? Deus. Aleluia. Então vamos crescer? Amém. Vamos ficar fortinha? Vamos dar uma voadora. Vamos ficar tão fortinha que vamos dar uma voadora, quebrar a canela do inimigo. Amém. Que é quebrar a canela do inimigo? É falar, não, pega o que é teu e volta pro lugar de onde você veio. Sai fora da minha vida. Você não faz parte da minha vida. Não te quero.
nem como visita. Não quero você na minha casa nem visitando. Nem visitando. Não é verdade? Fecha os teus, fique de pé, fecha os teus olhos. Coloque a tua vida diante de Deus. Agora pergunte para você mesmo. Situações que eu estou passando em minha vida hoje, é uma tentação ou uma provação? É uma tentação ou uma provação? Lembra, deixa eu falar algo para você, guarda isso. O diabo não tenta quem está fora do caminho de Deus. E Deus também não prova quem não está no caminho dele. Se eu estou sendo tentada, é porque o diabo quer me tirar do caminho. Entendeu? Se eu estou sendo provada, é porque eu estou no caminho. Ah, guardou ou não? Sim. Recebeu isso aí ou não? Amém. Entendeu ou não? Amém. Muito bem. Agora só discerne o que é um e o que é outro. Né? Só veja qual que é qual. Para o diabo você fala não. E quando vem a aprovação, você avança. Entendeu? Querido Deus, nós nos colocamos diante do teu altar. Pedimos perdão dos nossos pecados. Se por acaso, Deus, nós cedemos à tentação, cedemos o pecado. Como a tua palavra nos ensina, Jesus, quando o Senhor ensinou a oração do Pai Nosso em Mateus capítulo 6. O Senhor nos dá essa palavra. Ai, o Senhor nos livre da tentação. Que o Senhor nos guarde. Que a gente não caia em tentação. Em nome de Jesus. Mas que o Senhor nos livre do mal. Isso o Senhor já deixou registrado. Aleluia. E nós queremos a tua graça, a tua orientação. Sim, meu Deus. A tua revelação pessoal, a tua revelação para a igreja, para o teu povo. Para discernir quando é um ataque do inimigo, quando é algo que o inimigo quer nos fazer pecar. E geralmente vem, Senhor, como algo que vai entristecer o seu coração. E o Senhor sempre nos dá o alerta através do seu amado Espírito Santo. E todas as vezes que somos provados, ó Deus, porque o Senhor está observando o nosso coração. Que o Senhor encontre no nosso coração o desejo de andar no caminho da eternidade. Que o Senhor sempre encontre no nosso coração o desejo de avançar. O desejo de te agradar. O desejo de ir além. Do desejo de chegar no fim desta caminhada que é a eternidade com o Senhor diante do teu altar. Nós queremos, ó Deus, ver a tua mão agindo, o teu poder agindo. Seus anjos o Senhor tem enviado para nos ajudar nessa caminhada, para, Senhor, nos livrar, nos guardar e conduzir a sua bênção sobre nós. Por isso, nesse momento, eu repreendo toda a ação de Satanás e seus demônios. Em nome de Jesus, toda ação, todo levante de Satanás, que vem como tentação, como armadilha, como oração e reza contrária, como mal feito, eu repreendo. Seja quebrado, anulado, destruído. Todo laço, embaraço, armadilha, cai por terra. Em nome de Jesus, todos os agentes do diabo, sejam até mesmo agentes humanos, pessoas que são usadas para vir trazer a tentação, eu repreendo pelo poder que é o nome de Jesus, que bata em retirada, que esses obstáculos sejam esmiuçados. Aleluia. A cada passo que avançamos, a cada não que falamos, aquilo que abrimos mão da tentação, porque a tua palavra nos dá essa graça, Senhor. Nós entendemos que nós não podemos, ó Deus, tentar ao Senhor. E o Senhor não nos tenta. E cada provação também que o Senhor tem permitido, que o Senhor coloca, cada obstáculo, possamos agradar o seu coração. Avançando. Continuando. Amadurecendo, crescendo. Subindo degraus, Senhor, diante de Ti. Alcançando novos níveis espirituais de maturidade.
para viver o que o Senhor tem preparado, as bênçãos, as vitórias, as conquistas, mas também, Senhor, para receber dons, talentos, ministérios, chamados, para sermos homens e mulheres maduros, jovens e crianças maduros espiritualmente. Porque o Senhor é um Deus zeloso e amoroso que guarda do Senhor. Aleluia. Coloque a sua mão no coração e diga: Senhor Jesus, eu creio que tu és o Filho de Deus. Perdoa os meus pecados. Escreva meu nome no livro da vida. Eu perdoo e abençoo todos que têm me ofendido. Pai, Filho, Espírito Santo, entra no meu coração. Ensina-me a andar contigo aqui na terra, para que eu possa viver contigo por toda a eternidade. Nesse momento, eu rejeito, renego, renuncio, desautorizo toda ação de Satanás e seus demônios em minha vida, minha casa, minha família, tudo que o Senhor me deu. E eu os amarro, o maior ou o menor, e ordeno, bate e retirar, para nunca mais voltar. Todas as tentações sejam arrancadas, porque eu digo não, não, em nome de Jesus. Senhor Jesus, me cubra com teu sangue, ajuste e blinde a minha armadura espiritual. Eu fecho a porta do inferno para minha vida, família, bens e ministério, em nome de Jesus. Senhor, cada provação eu vou transpor, eu vou pular, eu vou continuar. E que o Senhor prove o meu coração, sonde o meu coração e veja que não há nenhuma intenção de me desviar da tua vontade, em nome de Jesus. Amém. Vamos adorar o Senhor. Aleluia. Deixa Deus sondar o seu coração.
glória a Deus. Honra o Senhor. Toda honra e glória pertence a Ele. Amém? Glória a Deus. Eu vou me despedir de você que está assistindo. Que Deus possa mover preciosamente para a tua vida. Diga não à tentação. E transponha os obstáculos da aprovação. Porque certamente as tuas mãos serão cheias das bênçãos, das vitórias. E de tudo que Deus preparou para você. Dentro do propósito dele para a tua vida. Beijo no seu coração e shalom.